Se tu acha que já viu de tudo, a natureza sempre arruma um jeito de te surpreender. Número 1. Os cachorros estão lá de boa, curiosos, olhando a água. Do nada aparece um lobo marinho caçando peixe. Só que quando ele vê os cachorros, o bicho pensa, ih, fodeu, e vaza rapidinho. Número 2. O cachorro do mato finalmente consegue caçar um cervo. Já tava lá achando que ia comer tranquilo, quando do nada chega a matilha inteira. Mano, virou churrasco coletivo. O coitado nem aproveitou direito. Recado rápido para você antes do vídeo acabar. Se você acredita que Jesus está cuidando de você mesmo nos dias difíceis, deixa o like e se inscreve. Mas se acha que está sozinho, só observa. Número 3. A leoa vê o filhote cair na água e já entra em modo desespero. O leão tenta segurar ela, mas ela mete o louco e vai pra cima mesmo assim. Mãe é mãe, não quer nem saber de porra nenhuma.